Galera do Pomar e Plantas ADR, aqui é o Adriano. Hoje o vídeo vai ser sobre mamão. Eu vou ensinar vocês a como plantar mamão. Vou ensinar vocês a como fazer uma adubação orgânica que vai fazer o seu pé de mamão carregar de frutos e vou estar ensinando vocês também a como utilizar um produto e vai deixar o seu pé de mamão sem pragas. Nunca mais seu pé de mamão vai dar pragas com esse produto. Antes de começar o vídeo com as explicações, já dê cedo um no vermelhinho aí, ó. Se inscreva no nosso canal, deixa seu like e venha comigo. Então vamos lá, pessoal. Vocês vão pegar aí o seu mamão e vai cortar. Corte mais no meio do mamão, igual estou fazendo com esse aqui. Esse daqui eu já tirei a ponta dele. Porque, pessoal, na parte do meio do mamão a probabilidade de ser mamão fêmea é maior. Pessoal, nem precisa lavar essa semente aqui, é só retirar um pouco da polpa que tiver e plantar. Aí vocês arrumem aí uma vasilha e coloque metade terra, metade esterco e coloca as suas sementes. Pessoal, faça furos aí embaixo nessa vasilha. Aí depois que vocês colocar, vocês vão cobrir cerca de meio centímetro só de terra terra com esterco, pessoal. Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão arrumar um borrifador e vai borrifar. Acabou de plantar, já borrifa. E vocês vão regar, pessoal, todo dia à tarde. Regue com borrifador, mas pode molhar mesmo, pessoal. Mole bastante mesmo. Aí fazendo assim. Depois de oito dias, olha só o resultado que vocês vão ter aí na sua casa. Olha aí, pessoal, já vão estar germinando e saindo da terra. Olha que imagem, pessoal, maravilhosa. É muito bom plantar, pessoal, e poder colher nossos frutos orgânicos em casa. Aí, pessoal, depois de 11 dias, olha só como que vai estar. As suas mudinhas já vão estar desenvolvidas e lindas mas ainda tá nascendo mais agora vou mostrar para vocês com 16 dias como que elas já estão aí pessoal com 16 dias olha só como elas estão com 16 dias desse jeito aqui vocês vão transplantar para a garrafa pet aí o que vocês vão fazer vocês vão arrumar as garrafa pet vai colocar metade de terra, metade esterco, vai fazer furos aí embaixo e vai com o dedo assim vai fazer um buraquinho no meio de cada pet. Desse jeito aqui, ó. Aí vocês vão molhar a vasilha aqui onde está as mudinhas para poder ficar fofinho para retirar. Aí vocês vão retirando aí uma por uma assim e colocando nesses buraquinho e apertando um pouquinho assim, igual eu fiz aqui, ó. Desse jeito, pessoal. Aí agora eu vou mostrar para vocês como que vai estar essas mudinhas com dois meses. Aí a gente já vai fazer, já vai plantar diretamente no chão. Aí já vai começar outras dicas do vídeo. Aí é cada passo umas dicas diferente. Então bora lá ver ela como é tá com dois meses. Olha aí pessoal, com dois meses depois que eu plantei, olha que tamanho, como tá vigorosa as nossas mudinhas de mamão. A gente já vai plantar elas no chão já. Olha aqui galera, naquela vasilha, olha aqui que moita que virou, virou uma, uma mata. <laughs> olha como é linda, eu fico tão satisfeito em poder plantar. Plante também na casa de vocês pessoal. Agora vamos lá plantar no chão. Aí vocês vão precisar de esterco de galinha e esterco de gado. Esses dois estercos são ricos em nitrogênio e fósforo, entre outros. O nitrogênio, agora vamos plantar. Aí vocês fazem um buraco de 30 centímetros mais ou menos de fundura e mistura tudo essa terra com esterco de gado e de galinha. Aí é só pegar o pet, cortar do lado e principalmente também cortar o fundo para as raízes não enrolar. E vocês tiram e, e plantem. É muito simples. Vou até tirar a mão um pouco, aí ó, aí agora é só plantar galera, chega a terra dos dois lados assim, igual eu estou fazendo, essa terra é riquíssima em nutrientes, que vai ajudar o desenvolvimento e essa planta vai ficar linda, vai crescer muito rápido, daqui mais ou menos seis meses já vai estar produzindo. Daqui a pouco eu vou mostrar aqui mais dicas de mamão, agora eu vou jogar uma água aqui para poder já ajudar essa planta né. A crescer super bonita. Vamos jogar aqui que ela já vai ficando linda e cresce bonita e vigorosa. A água é super importante depois de plantar assim também, galera. Tem que jogar a água pelo menos, pelo menos de dois em dois dias até ela ficar bem firminha, né? Depois que o seu pé de mamão crescer, pessoal, não regue muito não. Tem que regar só de vez em quando. Aí a hora que seu mamão tiver três meses, vocês vai furar uma valeta assim e vai adubar uma vez por mês. Esse adubo aqui, esse adubo aqui, galera, é a torta de mamona junto com farinha de osso e cinza de queimado. A torta de mamona é rica em nitrogênio e a farinha de osso é rica em fósforo, cálcio e magnésio e a cinza de queimada é rica em potássio. Aí é só cobrir assim e jogar a água. Se vocês tiverem cachorro ou gato em casa, não jogue a torta de mamona porque é tóxica para os animais. Jogue esterco de galinha no lugar. Agora eu vou ensinar vocês a fazer esse líquido com esse produto para seu pé de mamão não dar pragas. O enxofre da Jimmy, a gente vai fazer aqui ó, em um borrifador de 350 ml. Esse enxofre da Jimmy, pessoal, é excelente! Ele vem um saquinho de 30 gramas. Que é para diluir em 10 litros de água, então rende muito. Então, como que a gente vai fazer? Como a gente vai fazer só 350 ml, vamos colocar pouco mais de meia colherzinha de chá. A média, mais ou menos pessoal, é uma colher de chá para cada meio litro. Mas, como aqui tem só 350 ml, vamos colocar igual eu fiz aqui, pouco mais de meia colherzinha. Aí vocês vão colocar. Em 150 ml primeiro. Por quê? Porque vocês vão ter que coar para poder passar no borrifador. Senão vai entupir o seu borrifador. Aí vocês arrumem aí a sua peneirinha, seu paninho de coar. Que é utilizado somente para isso. Aí agora vamos misturar na água que está aqui dentro do borrifador. Para poder borrifar e deixar o nosso pé de mamão totalmente livre de pragas. Aí vocês vão pegar e vai colocar aqui dentro misturando pessoal esse enxofre da Jim é o único que eu utilizo então eu aconselho vocês a utilizar o enxofre da Jim porque ele é permitido a diluir em água para poder borrifar nas folhas do seu pé de mamão olha aí pessoal olha aí pessoal meu pé de mamão totalmente livre de pragas com as folhas todas lindas e vigorosas sem aquelas pintas pretas todas bem saudáveis pessoal vocês vão borrifar esse enxofre da Dime uma vez por mês na parte de cima das folhas e principalmente na parte de baixo. Evite borrifar nas flores e, e borrife principalmente nas folhas novas, pessoal. Borrife de tardezinha e use óculos, máscara e, se possível, luvas para poder borrifar, porque senão, se você não usar óculos, pode irritar os seus olhos. Por Acaso vocês deixarem cair nas suas mãos, lave bem as mãos com água e sabão. Se seu pé de mamão estiver com frutos, evite borrifar nos frutos. E se chegar a borrifar, espere de 10 a 15 dias para poder consumir o seu mamão. Então vamos agora aprender a fazer o adubo com enxofre para deixar as raízes do nosso mamão. Mais forte, vocês vão colocar duas colheres de chá, mas bem cheia mesmo. Em 2 litros de água, pode ser só duas colheres, não precisa ser muito forte. Não aí, vocês tampa o seu pet e mexem ele bastante. E já está pronto. Olha aí, pessoal. No outro dia, após borrifar, as folhas fica todas assim, ó, branquinhas. É sinal que ficou bem borrifado e jogado o nosso produto. Agora, para adubar, pessoal. O que vocês vão ter que fazer para poder jogar esse adubo líquido usando o enxofre? Vocês vão ter que jogar água no chão e fazer molhar bem mesmo, fazer virar um barro, igual eu estou mostrando aqui, ó. Aí como que vocês vão jogar? Vão jogar um litro em cada pé de mamão. Jogue arrodeando mais longe do tronco, igual eu fiz aqui. Vai no outro pezinho também e joga apenas um litro, igual eu fiz aqui jogar o enxofre no chão assim pessoal pode jogar só duas vezes por ano só para poder fortalecer mais as raízes e deixar livre de pragas pessoal vocês encontram esse enxofre para comprar em lojas de garden, floricultura e casas agropecuárias esse enxofre é baratinho de 2 a 3 reais Agora eu vou ensinar vocês a como fazer outra adubação orgânica de 15 em 15 dias para fazer o seu pé de mamão produzir até três vezes mais. Depois de 15 em 15 dias vocês vão jogar esse adubo líquido aqui. O que é esse adubo? Um litro de água pura, um litro, quase um litro de água de arroz e um copo de leite. Aí vocês molham o chão antes de adubar. Aí vocês vão ter esse resultado aqui, pessoal. O seu pé de mamão lindo, maravilhoso, vigoroso e sem nada de pragas. Totalmente lindo, com frutos de qualidade. Esse pé de mamão aqui tem oito meses, pessoal. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, desça o dedo no vermelhinho aí. Ó. Se inscreva no nosso canal, deixa seu like e muito obrigado. Abraço.